Afastem-se, ou suas cabeças rolarão pelo chão. Reinar, preciso saber quem começou isso. Quanto ódio. Temos que pôr um fim nisso. Tem comida? Tô faminto feito um lobo. Sua Majestade... Devemos atacar os grupos maiores! Dividir a multidão! Deuses, nos ajudem! Estão matando todo mundo! Fujam! Fulfill your destiny, Keeper.